A Amazon e a Google só existiram com dinheiro de governo e com informação, inclusive militar. Quem tem mais poder na China? Todos os bilionários chineses ou Xi Jinping e os cinco caras lá, os oito caras no Politburgo? Eu acho que é uma espécie de consórcio né? do, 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 de um grupo minoritário que representa 0,1% alguma coisa por cento da população, onde, é, na verdade, o resto todos são escravos deles. Né? É, o cara mais rico da China lá deu testa, começou a falar coisas. É, mas ele, não... ele um sozinho não, mas se for todos. Ali né? É isso aconteceu o que com ele? Quantos, quantos bilionários chineses morrem em circunstâncias, em circunstâncias? É, mas eles morrem porque eles estão contrariando outros bilionários e na, chineses. E né? na Rússia, quem manda mais? São os ricos ou são? Não, a Rússia, a Rússia é, é, é um modelo um pouco diferente, diferenciado. O Putin, ah, sem dúvida alguma. É. O China é mais totalitário. Não existe nenhuma empresa na China que não, que não seja... Do grupo, isso. Que não seja não, não apenas do grupo, mas que seja oficialmente controlada pelo Estado. Pelo menos na Rússia, eles são nominalmente privados. Né? Ele só vai lá e, e, e reprime-se. Isso, dá, mas, cara, mas, uma opção. mas esse Estado é, não está subordinado a esses bilionários? É, é, a questão é a seguinte. É, existe uma simbiose. É muito difícil você dizer o que é Estado e o que é empresa. Porque essas empresas elas não são privadas de verdade. Do, no conceito. História. A Amazon e a Google só existiram com dinheiro de governo e com informação, inclusive militar, no, no conselho, da, da Amazon, conselho, os conselho da Amazon, os conselhos da Amazon durante década, do, uma década, que foi quando ela bombou, tinha generais que o Carol Assange demonstrou como eram criminosos que roubaram informação que faziam surveillance de americano. Sem informação, sem dados, sem tecnologia, sem dinheiro do governo, essas empresas nunca existiriam. É isso, é muito difícil você considerar o que, que, o que, que é privado. O general um general no conselho da Amazon. Esse cara é, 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 é um agente público ou um agente privado? É é isso. Essas empresas elas são, na prática, braços do governo americano. O Google, a Amazon, a... inclusive é só isso. Que... Por que, que essas empresas, a única coisa que cresce no Nasdaq é SP500 esse ano? É, mas... o... Os caras estão imprimindo dinheiro a roda, o cara só tava vendo que vai ter uma recessão violenta. Teve... A NVIDIA tá bombando por causa da questão de inteligência artificial. Que essa... Fora a NVIDIA, que também é uma subsidiária da Microsoft. Tirando essa empresa. Por que, que só as grandes empresas de Big Data estão bombando? porque elas são os maiores beneficiárias. A Mas guerra é hoje aí, eles mano. são os beneficiários do, dos gastos absurdos a Ucrânia, do mesmo jeito que a China hoje. É o, é o exemplo do que o, o modelo russo-chinês pode nos oferecer. Você renunciar à sua liberdade para receber progresso, progresso econômico, ter mais câmera do que gente, controle social extremo e tudo mais. A Ucrânia, a ditadura ucraniana do Zelensky, é uma ditadura absoluta. Eles eliminaram qualquer juiz promotor na primeira semana de guerra, revogaram, foi caçado todo mundo que era da oposição. Eles proibiram as pessoas sair do país para ser bucha de canhão. Se você fosse a oposição Zelensky, você já tinha deixado de desistir lá, bicho. Ele mesmo já disse que não vai ter mais eleição, acabou, ah, não tem como fazer eleição. Não tem como fazer eleição, mas o, o, os países lá do Bálticos fazem eleição online há mais de 20 anos, né? Ele não podia fazer eleição online de boa? Pelo amor de Deus, né? Os territórios ocupados da Rússia estão tendo eleição. Com o comparecimento da maior parte da população. Eles aqui é não podem, né? Sim. Se você pegar o chamado globalismo ocidental, isso que eu estou falando, não fica mais claro ainda, onde o, governo, o próprio governo norte-americano, por exemplo, é subordinado a, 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 e acaba defendendo os interesses desses grupos globalistas e não os interesses norte-americanos. Então o governo fica na verdade o estado norte-americano submisso a esse interesse e no longo prazo a ideia é que é, esse estado ele passe a ser um mero protetor da defesa desses grandes grupos oligopólios e monopólios é. cada vez mais consolidados porque eles passam a ter mais força que o próprio estado na, na União Soviética e na China é mais na União Soviética e na China isso é bem mais claro o cargo máximo lá, não é presidente, não é dirigente, não é primeiro-ministro, é o secretário-geral do partido, não é isso? O exército é o exército de libertação do partido, não é o exército do país, não é isso? Na China, como é que chama o exército chinês? Os órgãos mais importantes lá, os cargos mais importantes são do partido Tudo e não da do... PCC, né? São do Partido e não do Estado, do Estado chinês. Partido Comunista Chinês. É isso, hoje, é, deixa eu quem governa os Estados Unidos não é... O, foi o que a gente falou Que a primeira coisa que eu comentei foi a diferença entre interesse público e privado. Se você encarar que existe um órgão que funciona para o bem de todos e tal, ou se cada um defende o interesse privado dele. Quem governa o, os Estados Unidos hoje é o Partido Democrata, que representa os interesses próprios do Partido Democrata, e não dos Estados Unidos, e nem das empresas. Se qualquer uma dessas empresas crescer contra o interesse do Partido Democrata, não vai ser eliminado, não é isso? É, eu, eu não sei quem tem mais poder entre uma empresa específica e um governante específico, porque é o que eu falei: as relações são simbióticas. Você vê, por exemplo, a relação desse vagabundo aí, que inclusive está na casa dos pais, está de boa, que roubou bilhões, né, o Sam Bakeman Friedman, lá da FTX. É, esse cara era público ou privado? Os pais dele foram os caras que trabalharam para criar a campanha de Obama. Amigos íntimos de Obama de décadas. A amante dele lá, quer dizer que dava 30 caras obviamente, fazer ogia com droga e tudo mais. Ela mesmo diz, não sou o que tô dizendo. Era, era a afilhada do cara que colocou o, o, o chefe da CVM lá nos Estados Unidos. Inclusive foi o professor orientador do cara e tudo mais. Tipo, você vê a patota dos caras. Era, todos eles tinham cargos públicos, privados. Você vai dizer que um, um cara desse fez... É, é, a FTX era público ou privada? A FTX não era o mensalão ucraniano, não mandava dinheiro lá para o regime do Zelensky, não recebia e tal. No... A FTX que recebia dinheiro do, do Zelensky, mandava dinheiro para o regime do Zelensky, não oficialmente não financiou 80% das pessoas eleitas hoje como legisladores nos Estados Unidos. Foi o um mensalão, das vezes maior que o mensalão, não é O esquema da FTX com a Ucrânia. Esses caras, eram pub... Esses caras eram empresa pública ou privada? Sendo que quem criou a empresa foi um menino de, de poucos anos e tal, que o pai e a mãe que tiveram a ideia eram os caras ligados a, a, a Biden. Tipo, é isso, isso é público ou privado? Para mim é muito difícil, é uma relação simbiótica. Né? O e a LiPay, eles são empresas realmente privadas? Eles são empresas privadas, mas, inclusive... aí, mas, mas, mas é por Porque... isso que é uma diferenciação, Renato. É o bloco da, do, do que acontece na Rússia, na China, na China principalmente, é diferente do, do, do caso dos Estados Unidos. A, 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 ao contrário, na verdade, esta relação de subordinação do governo em relação aos globalistas, né, o, o, as grandes empresas, grandes grupos econômicos, é mais clara. No caso lá, há, na verdade, uma espécie de. não é nem simbiose, as empresas, na verdade, são, são braços do partido. As empresas chinesas são braços do Partido Comunista Chinês. Né? E no caso é, é, da Rússia, basicamente, os, os bilionários russos são aqueles é, que herdaram o espólio né, da, da planificação da economia da União Soviética. E no, então, eu acho que. É, é, pelo que você está falando aí, ficaria mais interessante até para o pessoal entender como é que vai funcionar no futuro, se pegar a situação envolvendo o governo norte-americano, não? É. O cara que vendeu o Twitter. O... Como é o nome do cara que vendeu o Twitter? Jack? Como é o nome do cara? Jack Dorsey. O cara que vendeu o Twitter, disse que vendeu o Twitter para ter dinheiro para fazer o Everything App, o aplicativo vital. O cara que comprou o Twitter, já disse publicamente que comprou o Twitter para pegar a massa crítica e fazer o seu aplicativo vital. O modelo que todos, sem exceção... Todos os grandes empresários americanos estão buscando o modelo do aplicativo vital, também no Brasil, quando é de CBDC. Esse, esse cara que Bolsonaro colocou no, no, no Banco Central é um globalista, absurdo, total, totalmente entregue. Né? Então, é, é, todos eles buscam um modelo semelhante, que é o modelo do aplicativo vital, que é o modelo da dominação total. É, esse, esse exemplo que eu estou dando é só uma demonstração. De como o, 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 o ditador aqui do globalista, ele só não faz o que o chinês está fazendo porque ele ainda não conseguiu. Mas o objetivo dele é esse. Deixa bem claro, não é isso? Tipo, tanto Elon Musk quanto outro cara disseram que o objetivo deles é ter o Alichat, ter o Alipay, é ter um aplicativo que o cara utilize todos os serviços naquele aplicativo. É exatamente por isso que você entra no aplicativo do seu banco, ele quer vender seguro, ele quer vender né, telefone. Ele quer que você faça consumo de outros sites através dele com cashback. Por que ele faz isso? Porque ele quer todas as informações suas para que você não precise